Bom dia. Primeiro agradecer aos nossos palestrantes e eu tenho uma pergunta em relação à Universidade da Nós percebemos essa realidade, que são tão diferentes de o que é um recôncavo, que é, por exemplo, no meu caso, a Universidade Federal do Rio de Janeiro. A gente tem um público muito diferente. E uma das coisas que me preocupa e que para mim é um desafio como educadora nessa nossa área de artes, como você cria um currículo, como você falou, que pudesse atender a essa demanda, a esse público, independente da faixa etária deles, porque enfim, essa faixa etária também varia e nós também temos alunos com 16, 17 anos, mas decidimos fazer aos 17 anos de idade. Como que o médio, como que os órgãos veem essas diferenças? E como vocês que estão trabalhando nisso, né, sente com essa diferença de demanda, né, essa diferença de situação cultural e até de visão de mundo que as pessoas têm? Porque você tem essa absorção para a cultura local, que para mim é fundamental, o trabalho de transculturalidade, né, isso é fundamental. E a dificuldade que a gente tem de criar um currículo, criar um conjunto de conhecimentos para transformar essa formação artística em algo que seja de acordo também com essa realidade. Isso para mim é um desafio e eu acho interessante que as universidades brasileiras tenham essas diferenças. Que a gente vê um curso em Brasília, que tem um currículo que é parecido com o curso do Rio, que é parecido com o do Rio do Sul, e isso não condiz com a realidade local. Eu senti vontade de trabalhar, parar, fazer antes, tentando. Eu queria criar um curso grátis em cima da cultura tapajônica, ajuara. A gente não tem isso, né? Eu queria esse conservatório antes que reproduz, às vezes, um modelo, não sei se é do MEC, não sei dizer. Mas como que você se vê nesse papel? Para a gente, assim, primeiro reconhecer o lugar que você está, reconhecer essa realidade, né? É fundamental para o educador. A gente tem trabalhado muito com essas escutas da comunidade. Né? Gilberto Gil, na canção dele, fala assim: o povo sabe o que quer, mas o povo também sabe o que não, também quer o que não sabe. Né? Então, é um pouco. Faz essa dialogia com a comunidade e com que o projeto de cada hoje, o que você traz, que naturalmente falou. Quando nós selecionamos professores, né, a gente tem professor, assim como os alunos, de todo lugar, né, a gente tem professor só do Recôncavo. Aliás, nós temos professores de todo o país lá. Mas tem uma coisa que eu acho que, naturalmente, nós temos as diretrizes curriculares nacionais. Dentro dessas diretrizes, aí algumas pessoas também, você tem modelos curriculares que são muito próximos, né? Você tem as grades, que as pessoas gostam de falar que é a grade, ou seja, aquela coisa que você não permite nenhum, ficar preso, o aluno está gradeado lá até o final do semestre, até o final do curso dele, e tem outros modelos de discussão pedagógica que você dá mais autonomia para que possa, inclusive, construir o seu próprio. Então, claro que naturalmente ele vai construir o currículo dentro de alguns pressupostos, né, que a gente encaminha. Então, naturalmente isso é um desafio, né, um desafio para a academia. Acho que é um desafio, nós estamos vivendo hoje um desafio de pensar essa flexibilização curricular, de discutir também. Nós temos jovens e não tão jovens, naturalmente, entrando nesses cursos, o interesse é total, mas eu acho que a gente precisa exercitar a autonomia. Né? Então, esse tem sido talvez um das grandes, um dos grandes desafios de como pensar o currículo, que a pessoa possa exercitar essa autonomia, reconhecer o local, reconhecer também a carga que ela traz consigo, porque tem pessoas que trazem referências de onde elas vêm e colocam aquilo no mesmo lugar, isso traz conflitos, isso traz
coisas muito positivas, né? Então a gente tem vivido essa experiência aí, que na minha opinião tem sido muito proveitosa para a gente. Né? Eu acho, eu sou avaliador de cursos, né? Também do INEP, eu tenho avaliado o Brasil inteiro. Isso para mim foi uma das coisas que, quando eu comecei a pegar essa empreitada de como pensar o currículo para a nossa universidade, eu também comecei a circular pelo Brasil inteiro e conhecer isso. Tem situações que as pessoas fazem isso, é mesmo de pegar, reproduzir, às vezes, uma matriz curricular de uma grande universidade, de determinado local, e essas coisas, às vezes, essa aplicação, às vezes, ela não fica tão bem assim. Então, as potencialidades são suprimidas em função de grades. Né? Bom dia, queria fazer pergunta para os dois. Primeiro para o Danilo e depois. O seguinte, eu tenho repetido assim, a saciedade, o horror desse país dos políticos. Ou seja, até pós-doutorado, a CAPES, né, junto com o MEC, inventam que o aluno precisa seguir, sei lá, uma grade, etc. No doutorado, então, nem se fala, imagina, o aluno não tem liberdade nenhuma para ele transitar por professores, disciplinas, etc., cursos, para ele poder constituir o projeto de pesquisa dele. Infelizmente, eu passo uma parte da minha Alemanha e eu digo infelizmente porque eu acabo comparando assim, esse país de uma estabilidade para o brasileiro irritante, que é a Alemanha, esse país onde nada consegue se segurar, porque as instituições são fragilíssimas. Então, eu quero te contar uma coisa. O primeiro curso de mídias digitais foi criado no Brasil, foi na PUC de São Paulo, e a gente pensou num curso, olha que ingenuidade, interdisciplinar. Então a gente tinha três áreas, porque na época a gente pensou, isso foi pensado nos anos 90, na época a gente pensou, bom, quais são as áreas que serão mais afetadas, ou aquelas que primeiramente terão que responder ao grande impacto da revolução. Então, a gente pensou em arte e tecnologia, aprendizagem de ambientes virtuais e daí o design interativo. Sabe o que aconteceu? O curso teve que ser fechado, porque não havia diretrizes curriculares no MEC para cursos interdisciplinares ou projetos mais avançados. Então, eu tenho essa enorme curiosidade para vocês comigo. Como é que vocês estão se virando com esta... Eu nem vou falar o que eu acho do MEC. Bom, eu guardo porque eu acho que eu nem tenho adjetivos. A outra coisa que eu queria te perguntar, e que é assunto da próxima mesa, é se o Ministério da Cultura atual, e aí a gente vê a efemeridade das coisas no país, porque tudo aqui é movido a rumores políticos. Então, se o Ministério atual mantém o mesmo interesse pela economia criativa do Ministério anterior da Cultura, que tomou isso como carro-chefe. Aí eu vou fazer uma pergunta para você agora. Como é que você consegue manter esse teu grupo de poéticas digitais com a dificuldade que a gente tem para manter grupos de trabalho de pesquisa, grupos de trabalho de pesquisa e criação no Brasil, e eu vejo essas pessoas que conseguem manter esses grupos como pessoas que têm algo de herói, santo ou dedo, porque é uma teórica mesmo. Porque quando a gente cria grupos de pesquisa em programas na universidade, essas pessoas que são que compõem os grupos, elas são efêmeras, porque são alunos de mestrado e doutorado. Então, eu gostaria de ouvir de você qual é a sua receita.
receita miraculosa. Soltou já um pouco para cá, não sei se tema do malabarista. Bom, mas um pouco, eu acho que mais para malabarista do que para bêbado do paciente novo. Mas aí, eu vou acrescentar. Não, mas obrigado, Lúcia, pela pergunta. Mas eu acho que o que mantém a gente junto é uma palavra, né, que eu costumava usar muito nos anos 70 e 80, a gente esqueceu, que é a palavra adesão. Né? Eu acho que o que consegue juntar a gente é essa vontade de realmente fazer as coisas. Eu acho que, independente dessas, todas essas amarras, normas, assim, existe, que muitas vezes elas estão lá mais para, digamos, atrapalhar do que para a gente, para, digamos, ajudar. Mas eu acho que essa vontade de... Porque sempre tem todos os grupos, se a gente der uma rápida olhada nos vários presentes que são aqui, você mesmo, Lúcia, né? Quantas vezes você, os cursos que você já fez, as suas próprias palestras, temas, etc e tal, a sua própria história, fala dessa intertransdisciplinaridade, né? Dessa vontade, desse diálogo com áreas que não sejam tão assim só puras ou só seguindo o que eles dizem que tem que ser. Então, isso tem que ser assim. Então, você imagina dentro de um curso de artes, o que é a USP, que tem ainda, eu acho que a vontade que a gente tem lá, como tem a PUC também, né? Como tem o Rio também, e várias outras, o MP, a gente pode fazer por vocês enquanto tivermos esse. Mas, embora isso não, essa mistura, né, ela não esteja formalizada enquanto currículo, ela está mais do que, digamos, presente no nosso cotidiano. E você é o próprio exemplo disso. Né? A gente trabalhou junto em 95, lembra? Né? Quando eu estava voltando da França, e você me o Santos foi bárbaro, né? O ano que a gente passou junto, você me convidou para vir. Tivesse esse negócio de redes telemáticas, isso é, em 95. Vem aqui, né, com a gente atuar pela pós-exemplo. E foi uma experiência bastante importante e bastante gratificante. Então, acho que é isso. Por quê? Porque tem gente que está aí com vontade de fazer coisas novas e está se, digamos, arriscando, independente de todos esses currículos ou, digamos, amarras. Então, acho que tem jeito, né, como a gente trabalha. Eu particularmente, acho que o grupo de, digamos, pesquisa é um desses locais. Ele sim é realmente efêmero, e tem uma que às vezes você enche o saco, né? Você fala, puxa, eu não aguento mais fazer isso, muda tudo, me renova, tal, tá o Milton aí atrás também, que é outro que já está tanto tempo rodando aí com o Fernando e todo mundo, né? Bom, esses vários outros também, se a gente vai ficar nomeando todo mundo, aí desculpa, a gente tem que contar um dedo, né? Leomar está aqui, o Medico Villarreal mais do que falar, etc e tal. Então, mas eu acho que isso faz parte desse nosso desejo de estar aí presente fazendo coisas, é a vontade de você produzir. Eu acho que não tem nada melhor quando você faz o seu trabalho, você faz, eu quero fazer isso, sabe o que? Mas que você faz aquele seu trabalho, você coloca aquela coisa no ar, é aquela coisa que o próprio, digamos, artista tem, ou o digamos, intelectual tem, é o prazer de você construir alguma coisa, de você fazer. Então, eu acho que fica, é isso, quando, apesar de você ter trabalhado com outros livros, são mais, digamos, caretas, são mais, digamos, ortodoxos, o tempo inteiro o que a gente está procurando é o desvio. Porque o artista vive do que ele vive do desvio. Quer dizer, então, é até bom que tenha essas linhas mestras, que é mais fácil de você saber onde você não tem que ficar. Né? Então eu acho que essas linhas, ao invés de, digamos, orientar o que você tem que fazer, ela tem que dizer, pô, eu não quero ficar aqui, deixa eu dar um jeito de ficar entre elas. Né? Então, essas linhas imaginárias que a gente traça aí no meio. Então eu acho que isso faz parte desse nosso desejo. O próprio Gaiassi, que eu estava falando da própria palavra adesão, o Gaiasso uma vez falou que a palavra desejo, que é uma coisa que eu uso muito em trabalhos, a etimologia dela quer dizer seguir estrelas. Então eu acho que a gente tem que ter, é muito essa questão, essa pulsão de você fazer essas coisas que te dá uma parada, você fala, puxa, eu fiz isso, entendeu? É mais, digamos, de poder, sempre tem essa vontade de trazer cheio de novos, acho que isso faz parte do nosso, digamos, processo. Criativo, o insumo que a gente tenta fazer o tempo inteiro, por mais tempo que a gente esteja nas nossas universidades, nos cursos, etc. tal, é fazer coisas que sejam legais, que tenham vontade de você estar, né, que tenham vontade de você ter esse pertencimento, a gente, vamos dizer, que se você possa compartilhar.
como o reitor, por exemplo, o Rufo Navarro, ele foi esse protagonista um pouco dessa discussão. E algumas universidades novas, que foram criadas em intervalo de 10 anos, a Universidade Federal da ABC, por exemplo, ela é uma universidade completamente ligada dentro desse modelo interdisciplinar. Tanto é que hoje, ela, em um curto espaço de tempo, ela consolidou uma série de mestrados, programas de mestrado, de doutorado, dentro da. Assim, uma experiência muito bem consolidada, que eu acho que serve como exemplo para a gente disso. Então, eu acho que hoje já existe uma flexibilização para se pensar essa discussão da interdisciplinaridade, né, desses problemas aqui. A UFLA também, o Instituto do Milton Santos, tanto no campo da área de saúde quanto na área de humanidades, né, tem sido muito forte. E na nossa universidade também, a gente já tem área de saúde, a gente tem isso, na área de tecnologias, B7, agora de sustentabilidade, e na área de cultura, linguagens e tecnologias que a gente está implementando. É uma batalha diária, porque, naturalmente, as pessoas que vêm na tradição de currículos mais ortodoxos, inclusive quando a gente vai colocar isso em discussão, porque foi fácil para a ABC, porque a ABC começou assim 100%. Né? Mas pense, a UFLA é uma universidade 50 anos, quando eles começaram a pensar nessa, implementar isso, as escolas tradicionais de medicina, direito, barraram se não implementaram esse tipo de projeto. Então, você tem as resistências ainda, mas por conta do Ministério, há uma orientação que prevalece para isso. Então, isso tem sido um diálogo muito interessante agora, e eu acho que pensar talvez dentro do ambiente do SIM e algumas experiências ligadas a essa coisa. Da formação também, seria bacana a gente ver. Nós temos aqui já os projetos, as coisas, mas seria legal também a gente pegar um pouco da experiência da professora Lúcia, que discutiu isso, que discute isso permanentemente, né? E de algumas universidades, para a gente, inclusive, começar a pensar nos modelos de projeto político-pedagógico que contemplam um pouco essa experiência de inovação, de tecnologia. Eu, sobre o Ministério da Cultura, assim, a nossa interface diretamente com ele tem sido com o Instituto Patrimônio Artístico Cultural, o IFAM, né? Porque o IFAM, como parte dessas histórias, vai reformar essa verificação e tem por volta de 17 antigos para poder reformular e decidiram todo o programa arquitetônico para a gente contemplar o que a gente queria. Então, a relação tem sido muito boa nesse sentido. Eu acredito que houve no período do governo Lula para o governo de Dilma uma mudança de orientação. Né? Então, em que pese que eu tenha uma inclinação muito maior ao período do presidente Lula, das políticas culturais que eram exercidas lá, mas eu reconheço também, dentro desse novo ministério, a Secretaria de Economia Criativa, por exemplo, uma conquista atual dessa gestão. Mas outro dia, um detalhe assim, pitoresco que eu vou falar, mas fala-se que quando algumas coisas, inclusive sobre patente, sobre pirataria, né? Eu não posso falar se isso é verdade, mas diz que tem um cidadão que trabalha na casa branca, porque é o cara que cuida da técnica das indústrias criativas lá. Né? E é o cara que cuida do cinema, do game. E diz que quando algum país está tudo muito escancarado, pirataria, de liberação geral dos direitos autorais, não sei se a gente vem e marca uma reunião com alguma presidência ou um palácio ou algum desses países. Né? E aí fala só, ou você muda essa política, porque a gente está perdendo bem hoje com isso aqui, com você, ou a gente vai sobretaxar o suco de laranja, o leite de vocês e tal. E isso, eu não sei se isso no Brasil se aplicou, mas eu acho que se determina. Determinada maneira, ele está o taipatismo da nossa pesquisa individual, você pode ser tido, e eu acho que eu acho, talvez uma das coisas, é de bancar uma postura mais agressiva nesse sentido. Né? Eu acho que está o taipatismo, mas temos aí retrocedido no âmbito de algumas políticas conquistadas com suor e com muita. Né? Que é uma política que, inclusive, nos envolveu bastante. Né? Isso. Eu quero parabenizar a iniciativa do Centro Interdisciplinar, a gente veio dar uma
nesse centro tem disciplinas ou tem cursos específicos que pertencem a esse centro? E como é que funcionam esses cursos? Ou se são disciplinas? E a outra é qual a relação que vocês fazem com a extensão? Todos os centros eles têm uma dura de cursos. Né? O centro de Cachoeira, por exemplo, ele tem 9 cursos, todos quadrinhos de mestrado e tal. O nosso centro de Santa Maria, família, é um centro formado por professores e tem os cursos que são só em casa, então bacharelado, interdisciplinar, cultura, linguagem e tecnologias, mais 5 terminalidades, que são cursos também, curso popular, produção musical, tecnologia do espetáculo, política estrutural e design digital. Então, são esses aqui. A gente tem um desejo já de pensar nos funcionários de gastronomia, porque dá para pensar em cultura, sem comida, né? Toda a experiência que a gente tem com o Santa Bola, com música, tem comida ali, a gente precisa gastronomia com tudo isso, né? É o que a gente quer trazer. E é uma licenciatura interdisciplinar também, em arte, cultura, pensando em educação formal e não formal. A gente tem um jeito, uma série de hoje em dia, falar de educação, com arte e educação, e essas pessoas não têm nem os currículos das universidades, disciplinas e modificadas disso. Então, o pensamento, André, inclusive da nossa matriz curricular, é que parte dessas ações, todas elas são atividades de extensão da sua comunidade. Você tem atividades de formação, de graduação, pesquisa, mas 20% a 30% do componente é de atividades com a comunidade. Então a gente abre para que a comunidade venha para a universidade e que a gente vá desenvolver determinadas coisas. Isso tudo, naturalmente, parece fácil falar, mas isso é uma dificuldade de você pensar a logística disso, pensar a universidade anterior, pensar em tecnologias para isso, pensar a rede para isso. Isso tem sido algo de bastante discussão, colaboração, né, com os nossos parceiros tradicionais. A MP, por exemplo, é um parceiro que está, inclusive, discutindo a ligação de todos os nossos centros da Fibra Ótica e tal, para permitir a rede mais sustentável. Né? Então, nós temos, assim, já fazemos isso há 8 anos, em outros centros, e agora essa experiência, agora talvez ela seja uma experiência idealizada, pensando tudo isso, pensando em tecnologia, pensando em cultura, e eu acho que a gente, em um curto espaço de tempo, a gente já começa, nesse momento, a ter alguns resultados importantes, né? Que a escolha das pessoas querem fazer isso. Porque quando eu formulei o curso de cinema, de artes lá, fui presente das pessoas que viram esses cursos, e eu ficava pensando, porque será que vai ter gente que quer fazer esse curso? Será que isso é? Como é que ele serve? Como é que ele entra aqui? Então, esse desafio primeiro, que você tem uma comunidade inteira ali, que tem uma concepção do projeto, com os professores, foi o que é a nossa primeira conquista. Né? Agora, a próxima conquista é a implementação desse projeto. O Vidalev começa agora em agosto com a nossa especialização em inovação e indústrias interativas, que é o curso absolutamente diferenciado na estrutura da UFG. E certamente nós teremos frutos para logo, talvez já no quarto ou quinto, que edição do CIM, a gente já apresentar aqui. E várias das pessoas aqui presentes atuarão nesse curso, que é a distância, fazendo uma mistura de mídias e não tendo nenhum meio de propor novas ideias. Quero agradecer muitíssimo o Gilberto Prado e Tânio Barata. A outra questão sobre a Secretaria da Economia Criativa, nós temos na nossa mesa um representante da Secretaria e acho que nós poderemos ter essa resposta pelo próprio Ministério. Como o Daniel havia dito, é difícil pensar cultura sem comida. Então vamos ao nosso próprio break.